galera, aqui quem fala é o Tarcísio. Então, estamos aqui de vídeo novo e a proposta desse vídeo é fazer uma leitura completa e comentada do UNIDEC. Bom, para quem não sabe o que é, o UNIDEC é uma coisa fantástica, fabulosa, mais uma das muitas contribuições do Thiago Jungs aí do Coisinha Verde para o mundo do game design, que nada mais é do que um conjunto de regras em licença aberta, né? Elas estão dentro da licença Creative Commons Atribuição 4.0 Internacional, que isso quer dizer, você pode pegar essas regras, pode alterar, modificar e fazer produtos que você pode distribuir de forma gratuita ou comercialmente, você pode cobrar por esses produtos utilizando essas regras, talvez utilizando elas como base, colocando outras, ou até mesmo utilizando o próprio texto que está aqui no seu jogo, se for o caso. E é muito interessante porque, assim, existem muitos jogos de cartas que as regras estão abertas. Na verdade, todos, né? Porque regras não estão sujeitas a copyright. Mas qual que é a diferença do UNIDEC? O UNIDEC, ele é um conjunto de regras que ele foi feito pensado para que as pessoas tivessem muita facilidade em montar os seus próprios card games. Então é um conjunto de regras que foi feito por uma pessoa que manja muito de game design, que já tem card game publicado, né? O Thiago tem o card game o Goblins, né? Que fez bastante sucesso e ele acabou de fazer um novo financiamento que vendeu bastante. Eu já tive a oportunidade de estar num evento do Thiago e eu vi, assim, não parava um minuto a galera comprando o jogo dele, se interessando. Então, ele vem com toda essa experiência e, ao mesmo tempo, o Thiago, ele tem toda essa preocupação de tornar acessível a criação de jogos, seja RPG, seja card game, seja tabuleiro, que ele tem jogos de tabuleiro, como, por exemplo, o Bairro Zumbi. Então, eu vou ler esse UNIDEC aqui, lembrando que eu vou tentar ler e fazendo comentários assim esporádicos, não vai ser num vídeo só, né? Tem acho que 8 páginas, eu acho que eu vou dividir em 3 ou 4 vídeos para não ficar muito maçante. E também porque eu não tenho tempo, assim, essa semana tá bem corrida para mim de fazer um vídeo de 40 minutos, assim, infelizmente não vai rolar. Não me isento, tá? De cometer alguns deslizes, alguns errinhos de interpretação e tudo mais. Eu não sou tão bom assim, interpretando regras assim na leitura. Logicamente, eu já li antes, mas pode ser que dê uma escorregada ou outra. Mas eu acho que, no geral, eu entendi bem como funciona a UNIDEC. Então, vamos lá. Essa é a versão 1.6, é a versão mais recente. E o Thiago trabalhou muito nela, né? Então, só dar uma geral aqui, né? Deixa eu diminuir um pouquinho o tamanho da minha janela. Então aqui, ó, você tem uma página, duas, criando uma carta, vou passar aqui no geral. Uma lista de habilidades, isso é muito interessante, porque aqui você tem basicamente uma receita pronta de cartas, eu vou explicar por quê. Personalizando o jogo, você tem variações, rótulos, isso é muito interessante. Outros tipos de carta, além da que ele sugere aqui. E modos de jogo. E tem algumas mudanças radicais, né? Algumas formas diferentes de jogar ou de mudar as regras que dão uma outra experiência. Esse jogo, o Thiago, ele se baseou nos principais card games que nós temos aí. Então tem elementos do Magic, tem elementos do Pokémon, talvez o do Pokémon seja o mais evidente. Tem elementos do Yu-Gi-Oh!, né? Então eu achei muito interessante. Talvez tenha alguns outros que o Thiago conhece mais que eu, mas esses três, que são os três que eu jogo, né, eles estão muito bem representados aqui. Então vamos lá, vamos começar. Acompanhe comigo. E aí eu vou parando de tempos em tempos. Esse é o UNIDEC, um sistema de jogo de cartas de licença aberta. Você pode criar seu próprio jogo de cartas usando estas regras. Nesta folha, você tem todas as regras básicas para jogar. Então é isso, já mostra a licença, né? E então você está aberto para fazer isso. Como eu falei, é uso tanto gratuito quanto comercial, tá bom? Inclusive, você pode inclusive até pegar essas regras e lançar em outros formatos, não tem problema, né? Tipo, colocar no teu site, por exemplo, no teu blog, não teria problema algum. Em UNIDEC, existem 3 tipos de cartas: criatura,
melhoria e evento. Cada uma tem uma função diferente no jogo. Então são três tipos de carta. Isso me lembra um pouquinho o Yu-Gi-Oh! Que o Yu-Gi-Oh! Ele tem cartas de monstros, que seriam as criaturas. Ele tem cartas de armadilhas e feitiços, de magia. E melhoria. Depois teve cartas de campo e tudo mais, né? Mas essa melhoria e evento, elas meio que cumprem essa função. A mesma coisa no Magic, em que você tem as permanentes e aquelas que não são permanentes, né? Então vamos ver esses três tipos de carta. Depois tem alguns outros tipos de carta que estão nas regras opcionais, na parte de regras opcionais. Gente, tô meio gripado ainda, tá bom? Meu nariz estava escorrendo, fui ali espirrar e lavar o nariz. Então vamos lá. Criaturas são as cartas mais importantes do jogo. Criaturas servem para atacar e bloquear ataques. Toda criatura tem um valor de PA, pontos de ataque, e um valor de PV, pontos de vida. Isso é bem interessante porque, assim, esses são os atributos básicos de cada criatura. Ela vai ter os pontos de ataque, que seria tipo quanto de dano ela provoca, e pontos de vida, que é quanto de dano ela pode receber. Então vocês podem ver o que que difere, né, de um Magic, de um Yu-Gi-Oh! Que a carta, pelo menos não nas regras aqui, que são primeiramente apresentadas, ela não vai ter ataque e defesa, ou então poder e resistência. Não, ela tem o PA e o PV. Existem variações, ela podem ter efeitos, a gente vai ver isso ao longo. Mas esses seriam os atributos básicos ou as características fundamentais da carta de criatura. Depois nós temos a melhoria. São colocadas na mesa junto a uma criatura. Podem aumentar o poder da criatura ou dar efeitos especiais. Dá para pensar em melhoria como os eventos de treinador do Pokémon, ou os itens, ou então os artefatos do Magic, ou até mesmo as magias do Magic, né? Aliás, não, porque as magias entrariam mais em eventos aqui, né? Evento. São cartas instantâneas que são usados direto de sua mão e têm um efeito único. Podem ser usadas a qualquer momento do jogo, quantas quiserem. Então, aqui o evento acho que entraria mais nisso, né? Das magias do Magic, pelo menos aquelas que não são permanentes. E também as armadilhas, né? As armadilhas no Yu-Gi-Oh! Elas podem ser utilizadas em qualquer parte do turno, inclusive no turno do oponente. Então nós temos esses três: criaturas, melhoria e evento. Detalhe: no seu jogo você não precisa manter essa nomenclatura. Por exemplo, no jogo que eu estou montando, a criatura não tem criatura, não chama de criatura, são os temons, os temonsters, né? E aí você tem os eventos, que são os eventos que tem os eventos quânticos, os eventos rotineiros. E melhoria, na verdade, você tem várias cartas que fazem a função de melhoria. Então você pode adaptar, você pode chamar a carta de melhoria, por exemplo, de itens, você pode chamar de armas, de recursos, né? As cartas de melhoria você pode chamar de recursos. Então, até a nomenclatura você pode adaptar, tá bom? Isso aqui tá em licença aberta. Você pode pegar a regra, os fundamentos e colocar numa nomenclatura que adeque ao seu jogo. O baralho. Cada jogador monta o seu deck, que é como a gente fala do baralho de jogo dos TCGs ou dos jogos de carta no comum, né? Com pelo menos 30 cartas. Só é importante respeitar a regra de raridade. Isso é bem interessante, que também tem uma regra de raridade, né? Que ela vai determinar alguns aspectos do jogo. 30 cartas, eu acho bacana, 30, 40. Que por quê? Torna o jogo mais rápido. Não é um Commander de Magic que você tá com um baralho de 100 cartas e uma partida vai se arrastar por 3 horas, né? Também tem esse lance de ser um jogo mais casual, se você quiser. Nada impede que você defina que no seu jogo tem que ser um deck de 60 cartas, de 100 cartas, né? Só pense que vai ficar mais difícil a produção do jogo. Seja fazendo na mão mesmo, não tem problema, né? Ou até mesmo jogando e ter um tempo maior. O jogo. Para começar, cada jogador deve embaralhar seu deck e deixar virado para baixo na sua mesa. Então, cada um compra 5 cartas, formando a sua mão. Agora é só decidir quem começa. Cara ou coroa, para o ímpar, pode ser Jean quem pô, né? Então é isso. Cada um compra 5 cartas. E aí, ó, na sua vez, você poderá fazer estas ações. Então aqui não tem uma preocupação
em definir, por exemplo, cada fase do seu turno, por exemplo, a fase da compra, a fase de apoio, a fase principal 1, a fase de combate, a fase principal 2 e tal. Não. É mais orgânico, tá? Para até mesmo ser mais simples. Mas você pode criar divisões dentro do turno se você quiser, dentro da sua vez. Comprar uma carta do deck. Aí você pode colocar uma carta de criatura ou melhoria da mão na mesa, baixar a carta e atacar com todas as suas criaturas da mesa, aquelas criaturas que já estavam na mesa. Você não pode atacar com criaturas que tenham entrado naquele mesmo turno. É. Muito interessante. No final do seu turno, você deverá checar as cartas da sua mão. Se você tiver mais do que 5, descarte o excedente. Então é muito interessante porque, ao mesmo tempo que é simples, ele tem regras muito específicas aqui, que logicamente você pode deixá-las mais maleáveis no seu jogo, mas aqui elas estão apresentadas de uma forma muito direta para ser uma coisa muito jogável. Esse que é o lance do Unidec. Né? Ele não é algo que vai apontar para você, não, ele já dá, é uma receita de bolo, né? Então é isso. Você tem o turno, você compra a carta, você pode baixar a criatura, as criaturas que você já baixou antes você pode atacar, melhoria você pode ir, aqui não falou do evento, vamos ver como é que isso vai funcionar, né? Vencendo o jogo. Cada jogador começa o jogo com 20 pontos de vida. Estes pontos são reduzidos cada vez que você é atacado diretamente e não tem criaturas para defender. O primeiro a zerar os pontos de vida do adversário ganha o jogo. Além disso, se você for comprar uma carta e não há mais cartas no seu baralho, você perdeu o jogo. Então vocês veem que tem muitos elementos em comum com vários card games. Por exemplo, cinco cartas, Yu-Gi-Oh!, né? Quando você saca. 20 pontos de vida faz referência ao Magic. Todas essas esses jogos, se você não tiver mais cartas e você precisar sacar, você perde o jogo. E é muito interessante porque para quem conhece algum card game mais tradicional, vai ser muito fácil ele entender como funciona o Unidec. Então vamos lá ler o ataque. Vamos ver como é que nós estamos aqui. 12 pontos de 12 minutos, 12 pontos de vida. Olha, você vê, esse negócio entra na sua mente. Vou até o 20, vou fazer vídeos de 20 minutos nessa sessão aqui do Unidec, tá bom? Ataques. No seu turno, para cada criatura sua, escolha uma criatura alvo diferente, né? Então, se tem criatura no campo de combate do adversário, eu preciso atacar as criaturas, eu não posso atacar direto os pontos de vida do oponente. Mas eu posso escolher qual criatura eu ataco. Então, aqui quem escolhe o que ataca é o jogador, né? Por exemplo, não é que nem no Magic em que você ataca e o jogador decide se vai defender, com quem vai defender. Aqui, quem ataca escolhe, que eu acho que é mais lógico, não que eu não seja fazendo uma crítica ao Magic, pelo amor de Deus, eu sou fã de Magic e se virou um império bilionário é porque tudo ali foi muito bem pensado, tá bom? Não tirem do contexto. Eu só acho que assim fica mais intuitivo para quem está entrando nesse mundo do game design de card game. Então, a sua criatura causa dano igual ao seu PA, poder de ataque, que irá reduzir o PV, ponto de vida, da criatura alvo. Quando uma criatura tiver o PV, ela é destruída e sua carta vai para a pilha de descarte junto com suas melhorias. Então, olha só que interessante. Primeiro tem o ataque. E aí a criatura atacada, ela perde o PV. E no turno da criatura, ela vai atacar. Não tem esse negócio de ataque cruzado, né? Tipo, ah, eu ataco, mas essa pessoa tem causa tanto de dano e é cruzado e não. Você ataca, a outra pessoa ela só vai tomar o dano, a outra pessoa, né? Outra criatura. E assim vamos alternando, ataque, tá bom? Logicamente pode ter cartas de melhoria ou de eventos que funcionem como uma defesa. E aí que tá a graça do negócio. Se tiver alguma melhoria acoplada, anexada ou fazendo referência junto com essa criatura, e essa criatura tomar dano a ponto de reduzir os pontos de vida dela a zero, essa melhoria também vai para a zona de descarte, para a pilha de descarte. Então aqui está o exemplo, né? Você tem aqui. O Thiago fez essas cartas só como exemplo, tá bom? Você tem o Soldado do Reino, criatura comum. Ela tem o tipo, tal, a raridade.
né? O tipo criatura, raridade comum. E ela tem aqui duas espadinhas aqui, que é o dano que ela provoca, um, e tem o coração, que é quanto de dano que ela suporta. Aqui você tem uma outra criatura, que é o Dragão do Fogo, que é uma tipo criatura, e ela tem a raridade, que ela é rara. E ela tem uma habilidade especial. Sopro de fogo. Quando atacar, causa um dano em todas as outras criaturas do oponente. Como ela tem ataque 2, poder de ataque 2, ela causa 2 de dano na criatura que o jogador escolher que ela vai atacar. E ao mesmo tempo, as criaturas do adversário que estiverem na mesa vão sofrer um de dano. E essa criatura aqui, que é o Dragão do Fogo, ela tem 3 pontos de vida. Ela precisa receber 3 pontos de dano, pontos de ataque, para ser descartada. E convenhamos que só nessas duas cartas o Thiago ele já mostra como é que funciona o jogo. Eu fico abismado com a capacidade de pensar em design e de apresentar um jogo que o Thiago tem. Assim, é uma coisa que eu não. Cara, eu queria muito ter isso. Eu sei que o Thiago vai falar que ele desenvolveu depois de 20 anos de prática e tudo mais, mas eu tô há 20 anos escrevendo o jogo e não cheguei nem perto disso. Enfim, fica aí o meu desabafo. E ao mesmo tempo meu elogio ao Thiago. Se uma criatura não tiver mais alvos para escolher, aí sim, seu dano vai direto para os pontos de vida do jogador oponente. Né? Quem joga Hearthstone vai sacar isso aí. O jogador pode, por livre vontade, escolher receber qualquer dano direto nos seus pontos de vida para evitar a destruição de uma criatura sua em jogo. Isso é muito legal. Isso dá uma. Né? Isso tira o elemento. Tira não, vai. Isso minimiza o elemento sorte e maximiza o elemento escolha do jogo. Porque você vai depender da sorte para ir tirando as cartas certas, os monstros, as criaturas boas naquele momento. Mas caso você não tire, você não fica à mercê da sorte, não totalmente. Porque você pode, ah, não, eu não quero que essa criatura seja eliminada. Então você toma esses pontos, correndo o risco de ir diminuindo cada vez mais os pontos de vida seu, encaminhando para o fim. Mas ao mesmo tempo você pode estar bolando alguma estratégia com aquela criatura ali. Isso é muito legal. E reforça aqui, não é possível atacar com criaturas no turno em que elas entraram em jogo, a menos que exista alguma carta de melhoria, alguma carta de evento que diga isso. Habilidades. Algumas cartas possuem habilidades com efeitos diferentes. Veja mais detalhes adiante. A gente já viu um aqui, né, do Dragão do Fogo, que ele tem a habilidade Sopro do Fogo. Né? Sopro de fogo, desculpa. Pô, tá tão interessante aqui, mas já tá quase chegando, né? Que pena. Que pena. Bom, eu vou parar aqui, gente, porque a parte de criando uma carta. Não. Eu vou parar por aqui, porque aqui vem a parte de criar carta e eu sei que essa eu vou querer me estender mais e eu não quero cortar, tá bom? Então, gente, esse foi a parte 1. Eu acho que vai ser isso mesmo, né? Eu acho que eu vou fazer. Tem 8 páginas. Eu acho que o certo vai ser fazer 8 vídeos, um para cada página, né? Tem tópico para cada coisa, tem muita coisa que eu acabei nem falando aí que eu vou resgatar. Bom, gente, é isso, tá? Eu vou deixar o link para baixar o Unideck na descrição do vídeo, caso você clicou e ainda não tá, é porque eu acabei de fazer o download disso aqui e depois, né, acho que uns 10 minutinhos depois que eu fazer o download, vai estar na descrição do vídeo e também no comentário fixo, tá bom? Valeu demais, galera. Baixem o jogo, façam o jogo de vocês, publiquem, de repente faz um financiamento para produzir cartinhas mais legais, mais bacanas e tudo mais, que é sensacional o material aí que a gente tem gratuitamente.